Esse livro aqui, ele é recente. Ele conta a história de como eu cheguei à ideia do filme Iracema, uma Transamazônica. Muitos anos antes de fazer o filme, eu trabalhava como cameraman para correspondentes das TVs estrangeiras. E cada vez que eu viajava para a Amazônia, eu aproveitava essa chance, carregava comigo uma câmera Super 8, que era uma espécie de caderno de notas. E eu ia anotando visualmente possíveis cenas e histórias para o filme. E aí, quando eu consegui convencer um produtor da televisão alemã de realizar o filme, eu nunca tinha dirigido um filme até então. Isso foi no início dos anos 70. Ele me disse: "Olha, me traga uma coisa um pouco mais concreta, objetiva, assim, para a gente poder analisar teu projeto." Aí eu saí com meu companheiro, o Orlando Senna e o Wolfgang, meus dois companheiros na época, saímos do meu Fusquinha aqui de São Paulo e fomos até a Transamazônica. Isso mais ou menos, acho que em 72 ou 1973, no meio da ditadura militar, no auge da guerrilha do Araguaia, a gente se enfiou lá, foi até Marabá e de Marabá até a Transamazônica, que estava em plena construção na época, sempre filmando com a Super 8. Aí voltei. Mostrei esse material para o produtor de programa da televisão alemã e ele ficou tão entusiasmado, falou: "Olha, se você me garantir estas imagens, eu produzo o filme para você." Foi assim que nasceu o filme. E recentemente esse Super 8 foi digitalizado pelo Instituto Moreira Salles, onde eu depositei hoje o meu arquivo. E a gente tirou dessa digitalização 80 fotogramas do Super 8. E esses 80 fotogramas são esse livro aqui, e que você pode ver, vamos dizer, feito anos antes, mas o filme todo está contido aqui nessas imagens. Então, essa é a razão da edição desse livro e o nome dele, Procurando Iracema. E aí, o livro é uma caixinha de surpresas. Ele imita uma caixa de fotografia da Kodak na época. E aí tem uma foto minha. Na época de 1973, com uma câmera NISO alemã Super 8 que eu usava, que fazia fusão também, então eu não precisava editar o filme, porque é muito difícil editar o Super 8. São Super 8 mudos. Então eu editava na própria câmera, ao filmar, e é essa aqui. E aqui tem, é uma caixinha de surpresas, né? Tem um folderzinho com artigos que saíram do filme em vários jornais do mundo todo, né, para a pessoa ler aqui e poder entender um pouquinho a trajetória do filme. Tem o cartaz do filme feito pelo Jaime Leão, que já faleceu, e na época que o filme estava censurado, ele ficou censurado de 74 até 1980. A revista Versus publicou uma versão em quadrinhos feito pelo Jaime Leão do Iracema, que está aqui um facsímile dessa versão em quadrinhos também. E aqui está o livro. Aqui são as imagens desses fotogramas do Super 8. Então, essa viagem que eu fiz de Fusquinha até Belém e outras viagens que eu fiz para Manaus, na época, para a televisão alemã. E aí aconteceu uma história engraçada: o filme foi impresso na China por uma questão de orçamento. Aqui você vai vendo, tem 80. Conta a história do filme, né? E aí estava tudo certo, né, com data de lançamento já aprovada para ser lançado no Paris Photo em dezembro do ano passado. Aí eu ligo da China dizendo assim: "Oh, nós não podemos imprimir o livro." "Mas por que não pode? Que história é essa?" "Ah, porque não pode aparecer seio de mulher na capa na China, imagine." E aí nós colocamos essa tarja que imita aquele selo que vinha nas caixas de papel da Kodak, então cobriu. Mas quem está curioso tem a foto inteira aqui dentro depois para ver. Essa é a história do livro. Bom, eu sou o Jorge Bodansky, a minha idade é 75 anos, a minha profissão, eu sou fotógrafo e diretor de cinema, e o meu signo é Capricórnio. A minha avó materna era de Viena, chamava-se Regina Friedman,
E ela tinha um café em Viena no início do século XX, nos anos 20 até os anos 30, ou até antes, era um café da família, que era um café simples, que ficava na cidade, típico dos cafés vienenses. As pessoas sentavam, liam jornais, às vezes passavam a tarde inteira lá tomando um café com um copinho d'água, e era um ponto de reunião dos intelectuais, dos artistas. Eles se encontravam justamente nesses cafés, geralmente conspiravam também, quer dizer, contra o Império Austro-Húngaro, e os músicos desenvolviam seus textos. E meu avô paterno, ele era libretista, ele escrevia, era um escritor anarquista, poeta, escritor anarquista, comunista, anticapitalista, ele era pacifista e judeu. Era tudo que não podia ser naquela época em Viena. Essa é a minha origem. Bom, a minha mãe chama-se Rosa Helena Bodansky e casou com meu pai ainda em Viena. Emigraram para o Brasil em 1937, pouquinho antes da Segunda Guerra Mundial, conseguiram escapar dessa coisa toda. E a mamãe em Viena, ela era estudante ainda e foi estagiar numa livraria, numa pequena livraria, que ficava na rua onde o Freud morava e tinha o consultório dele. E ela via o professor Freud passando todo dia, toda tarde, ele passava nessa ruazinha em frente à livraria. E ela sugeriu ao dono da livraria fazer uma homenagem ao professor Freud, colocando alguns livros publicados dele na pequena vitrine. Aí ele disse, bom, se é sua ideia, você coloca isso na vitrine. Ela colocou os livros na vitrine, o Freud passou, viu, e entrou na livraria para agradecer essa homenagem. Aí o dono da livraria falou, olha, foi a ideia dessa mocinha aqui. E a partir desse momento, toda vez que o Freud encomendava um livro, ela ia entregar os livros na casa do Freud. E a irmã do Freud, de vez em quando, perguntava para ela assim, traga alguma novidade, alguma coisa que você goste para a gente ler aqui. Então imagina, minha mãe mocinha levando livros da escolha dela para a casa do Freud. O meu pai era engenheiro e tinha uma moto com um sidecar, né? Quando começou a namorar com a minha mãe, eles viajaram pela Europa toda com essa moto com um sidecar, era muito chique, muito loucão, subia e descia as montanhas dos Alpes. Chegando no Brasil, ele trabalhou inicialmente como mecânico de aviação, e ele conta o fato de que uma vez o Getúlio foi fazer uma vistoria lá nesse hangar onde ele trabalhava, ele teve a honra de dar partida do motor da hélice do avião. Alguns aviões daquela época não tinham partida elétrica, era dado uma partida manual assim. Então ele fez isso em frente ao Getúlio, ficou muito orgulhoso. Meu pai adorava o Brasil. Desenvolveu muitas coisas aqui, trabalhou com arquitetos muito conhecidos, fez, por exemplo, o ar-condicionado da Biblioteca Mário de Andrade, no centro de São Paulo. Ele se especializou em refrigeração e já pensava naquela época em uma coisa mais ecológica, de você poder fazer edifícios ou galpões, enfim, residências que se auto-refrigeravam, que criavam uma circulação interna de ar que dava um ambiente mais fresco dentro, sem a necessidade de você colocar um ar-condicionado utilizando energia elétrica. E foi basicamente essa a história do meu pai. Meu pai chamava-se Hans Robert Bodansky. Daí meu nome, em homenagem aos meus avós paterno e materno. O meu avô paterno chamava-se Robert Bodansky, e meu avô materno chamava-se Georg, Jorge. Daí o nome Jorge Roberto. Eu nasci e vivi até os 18 anos na Alameda Franca, próxima, quase esquina da Rocha Azevedo, entre a Rocha Azevedo e a Padre João Manuel, numa casa geminada, ao lado, depois se construiu uma pequena igrejinha dos padres dominicanos, que está lá até hoje. A igreja era um ponto de referência. Hoje você só vê que é uma igreja quando você está exatamente em frente a ela, tantos prédios que tem em volta. Então eu brincava na rua como todo mundo e andávamos para cima e para baixo com carrinho de rolemã, de bicicleta. A gente vivia na rua, né? Era um paraíso a rua naquela época, né? Só árvores, só casinhas e nós tínhamos a nossa turma, né? Do nosso quarteirão, que brigava com a turma do quarteirão ao lado.
e de vez em quando passava carrocinha, pegava os cachorros. Nós tínhamos uma cadela e ela estava cheia de filhotes, passou a carrocinha, pegou a cadela, chamava-se Branca. Isso foi uma comoção na rua inteira, todo mundo participou desse drama. Meu padrasto foi lá, não sei aonde, que na época que era o depósito de cachorros, a gente achava que os cachorros iam virar sabão, né? É o que corria na época, a carrocinha pegou e ia virar sabão. E a gente com os filhotinhos pequenos, mamãe dando mamadeira para eles. E aí meu padrasto volta de noite com um táxi carregando a Branca, voltou para casa e a rua inteira participou desse evento, se eu me lembro até hoje. Eu sempre gostei muito do Lévi-Strauss, principalmente do livro dele chamado Tristes Trópicos. É um livro que me influenciou bastante, que eu admirava muito. E eu tive a chance de trabalhar num projeto com um antropólogo que doutorou com Lévi-Strauss, que tinha um contato com Lévi-Strauss. Aí eu perguntei para ele: escuta, você me faz a ponte, me faz o contato com o professor Lévi-Strauss? Isso foi nos anos 80, ele ainda estava ativo na universidade. Que eu gostaria de fazer um filme baseado nas imagens que tem nesse livro, né? Refazer a trajetória que ele fez junto aos índios aqui no Mato Grosso. Aí ele me deu, eu não escrevo francês, ele me deu o telefone para poder falar, e eu estava em Paris, num hotel muito simplório, que não tinha nem telefone no quarto, eu desci para um telefone público na rua, daqueles de botar moedinha, e liguei para o laboratório do Lévi-Strauss. Só que na França, essas pessoas não têm secretária, essas coisas. Quando eu liguei, ele mesmo atendeu o telefone, para minha surpresa. Eu, no meu francês macarrônico, disse para ele: olha, eu estou com o seu livro e eu gostaria muito de refazer a viagem que você fez. E se eu me autoriza a fazer isso e a usar o nome do livro? Aí ele foi muito grosseiro, ele falou: olha, me manda uma carta, e bateu o telefone na minha cara. Aí eu falei com esse antropólogo amigo meu, disse: esse projeto não vai sair, porque o Lévi-Strauss ficou furioso, mandou eu escrever para ele e bateu o telefone na minha cara. Ele falou: não, é isso mesmo, você tem que escrever para ele e ele vai te responder. Aí eu fiz uma carta muito bonita, verti para o francês, explicando tudo isso, e ele foi muito gentil, me respondeu que sim, que tinha muita curiosidade de conhecer o meu trabalho, e que autorizava a fazer isso. Então esse foi o ponto de partida para fazer esse documentário baseado nas viagens do Lévi-Strauss no Mato Grosso junto aos índios Bororo, Nhambiquara. O meu cinema, ele é muito documentário e eu gosto de filmar já e praticamente editando o filme. Então eu preciso de uma câmera móvel, né? A câmera para mim é uma extensão do meu olhar. E a gente, quando olha, quando uma coisa está acontecendo, você quer registrar, você está se mexendo, às vezes se coloca para ver melhor, você acompanha o que está acontecendo, virando a cabeça. É assim que funciona a minha câmera. Então, a minha câmera tem que ser muito ágil, muito livre. Eu não coloco os atores do filme em função da câmera. Eu faço o inverso, eu me coloco em função dos atores. Quer dizer, se as coisas estão acontecendo ali, eu não peço para o pessoal virar para cá, ou ir mais para cá ou para lá, eu me viro e vou no entorno para não mexer na cena, para reproduzir a cena, para colocar a cena dentro da câmera da maneira mais natural possível, interferir o menos possível. E as pessoas ficam mais à vontade com isso, né? Então eu não gosto do tripé, né? Realmente eu evito ao máximo o tripé. Tem momentos que não dá mesmo, você tem que fazer uma coisa com uma tele ou um movimento mais delicado, uso o tripé, não tenho preconceito contra o tripé. Simplesmente eu me sinto muito amarrado com o tripé. Eu sou mais livre sem o tripé. A minha câmera é livre como os meus pensamentos. Na realidade eu não... A revista Realidade, ela começou no final dos anos 60 e eu trabalhava como fotógrafo freelancer na época e a Realidade não contratava os fotógrafos, nós éramos todos freelancers, nós éramos contratados por trabalhos e assim foi também a minha contratação, foi de trabalho em trabalho. Isso durou mais ou menos uns 2 anos e pouco, porque depois eu viajei e a Realidade também entrou em uma fase mais difícil. Mas eu tive a sorte de pegar o melhor momento da Realidade. Trabalhei com as pessoas mais interessantes nesse período e consegui fazer algumas reportagens assim, muito, muito intensas, onde a Realidade tinha uma coisa interessante, eles valorizavam muito a imagem, né? Uma boa qualidade de impressão
foi uma das primeiras revistas brasileiras que colocava a imagem em primeiro plano, né? A matéria era apresentada a partir da imagem. Então foi um privilégio muito grande, um aprendizado muito grande de poder estar justamente na revista Realidade como fotógrafo nesse momento. Eu estudava na Universidade de Brasília, esse estudo foi interrompido por causa do golpe militar de 64, a universidade foi fechada, professores foram presos, exilados, e eu me vi sem possibilidade de continuar meu estudo. Mas como eu falava alemão de casa, eu consegui uma pequena bolsa para estudar na Alemanha, inicialmente numa escola de fotografia que eu não gostei, e lá na Alemanha eu tive conhecimento da escola de design de Ulm, que tinha um departamento de cinema. E aí eu consegui ir para esse departamento de cinema e fui aceito lá, justamente a partir dos meus trabalhos de fotografia que eu mostrei. O diretor da escola era um departamento muito pequeno, nós éramos 11 alunos no total do curso, e ele, quando viu meus trabalhos fotográficos, disse: puxa vida, aqui todo mundo quer ser diretor, ninguém sabe e quer fotografar. Você disse que você quer fotografar, então você vai ser o nosso câmera para os nossos trabalhos aqui dos alunos. Foi assim que eu entrei e tive a sorte, mais uma vez, de poder filmar o tempo todo, todos os trabalhos dos alunos eu filmei na época. E um trabalho que foi feito coletivamente na escola foi um registro do início da revolta estudantil na Europa, que culminou depois em maio de 68. Mas na Alemanha já havia um movimento bastante forte contra a guerra do Vietnã, contra a presença do Shah da Pérsia, que fez uma visita oficial ao governo alemão, onde um estudante alemão foi morto pela polícia alemã. Isso eclodiu naquele momento e foi o estopim que terminou com a revolta dos estudantes em 68. Eu peguei esse início, registrei esse início, ainda como estudante na Universidade de Ulm. Quando eu voltei depois da Alemanha, o professor Rudá de Andrade, que dirigia, foi que iniciou a escola de comunicação da USP, a ECA, me convidou para ser professor lá. Eu fui professor de câmera e iluminação. E trabalhava como câmera para tudo que aparecia, né? Quer dizer, qualquer convite eu aceitava, porque eu queria, me interessava, queria praticar o cinema. Queria realmente exercer o cinema, mas o cinema naquela época pagava muito mal. Era muito difícil viver de cinema. Eu vivia de fotógrafo, eu vivia pelos meus trabalhos de fotógrafo. Mas gostava mesmo de fazer câmera de cinema. E pouco a pouco fui trabalhando com João Batista de Andrade, com Reichenbach, com Zé Rubens Siqueira e alguns outros como câmera e depois fotógrafos dos filmes. E a produção independente em São Paulo naquela época dos anos 60, final dos anos 60, início dos anos 70, era na boca do lixo, né? Lá que se concentrava o cinema. Tinha a vertente do cinema pornô, que a porno chanchada, que começou lá, e também tinha o cinema político, o cinema independente, que era possível de fazer. Então era muito interessante o ambiente da Boca, né? A Boca tinha uma coisa engraçada: durante o dia era o cinema que acontecia nas ruas lá, nas ruas hoje, que são a rua do pessoal de informática, como é que chama a rua? Santa Efigênia. A Santa Efigênia e os arredores da Santa Efigênia. Durante o dia eram os produtores de cinema e à noite aquilo era uma putaria, né? Era o puteiro que funcionava lá. Então o cinema e a putaria estavam sempre juntas, sempre andam juntos. O filme Compasso de Espera, do Antunes Filho, acho que é o único longa-metragem dele, eu fui parar nessa produção através do convite do Fernando Lemos. O Fernando Lemos era muito amigo do Antunes e foi convidado para fazer a direção de imagem, de fotografia do filme. Mas o Fernando não queria fazer cinema, ele queria apenas orientar a imagem e me chamou para fazer a câmera do filme. Depois o Fernando acabou se desentendendo um pouco lá na equipe, saiu e eu acabei tendo que fazer tudo isso, mas sob a orientação criada pelo Fernando. E era muito difícil, é um filme preto e branco, que o ator principal era o Zosimo Bubu, um negro. Era um filme sobre a questão racial, já naquela época, muito, muito ousado, né? Porque discutia a questão do negro na sociedade brasileira.
E muito difícil de fazer, porque o Fernando queria uma coisa bem contrastada, bem forte, branco e negro no filme. Então ia filmar o Zósimo naquele contraste, não saía nada, era uma mancha negra. Então era muito difícil você controlar a iluminação do filme, mas eu acho que eu consegui. É um filme plasticamente muito bonito e muito importante. Até hoje, esse filme é um dos trabalhos mais importantes, mais interessantes que eu fiz como fotógrafo. O Babenco eu conheci logo quando ele veio para o Brasil. Ele, um dos primeiros trabalhos que ele fez aqui foi um documentário para o MASP da Paulista, e me chamou para fazer a imagem do filme. Nós ficamos muito amigos, né? Nos demos muito bem, havia uma identidade muito grande, uma conversa interessantíssima, foi muito divertido. E se tornou um grande amigo meu, inclusive as primeiras vezes que eu fui para a Amazônia, eu fui com ele, trabalhos que eu fiz junto com ele, e ele me deu muita força, me ajudou muito no desenvolvimento do Iracema. O argumento do Iracema, que eu desenvolvi junto com o Hermano Pena, foi feito na casa do Babenco. A gente sentava juntos, os três, e conversávamos sobre a ideia de desenvolver um projeto, um docudrama, misturar o documentário com a ficção, que naquela época era uma coisa muito, muito incomum, né? Ninguém... Isso não se usava normalmente, né? E continuamos amigos até a morte dele, né? Nos frequentávamos muito, tínhamos amigos em comum, as nossas filhas também se davam muito bem. Então eu acho que o Babenco foi um grande companheiro, um grande interlocutor e um incentivador, né? Eu fotografei para ele também o fabuloso Fittipaldi, um filme que a gente fez durante um ano inteiro acompanhando as corridas do Fittipaldi pelo mundo. Foi muito, muito divertido. O Babenco era muito engraçado. A gente ria tanto que mal conseguia trabalhar de tanto rir, tanto que ele nos divertia, né, nas filmagens, mas também tinha um lado sério, sarcástico e às vezes mal-humorado do Babenco. Mas era uma grande figura e muito estimulante, né? Ele sempre te desafiava, sempre te estimulava, sempre te provocava. É um provocador. Eu estava trabalhando como câmera para uma produtora do Rio sobre fazer um documentário sobre a Minicopa, os estádios que iriam ser onde iam acontecer os jogos da Minicopa. E numa dessas filmagens, eu não entendia nada de futebol, até hoje não sou ligado em futebol, não sei quem é quem. Eu estava com o meu assistente, o Hermano Pena, que fazia o som, eu fazia a câmera, ele fazia o som. E o Hermano Pena, também como eu, não entendia nada de futebol. E nós fomos então para fazer essa filmagem num estádio, se não me engano, no Paraná, e tinha que entrevistar o Gerson. E nós usávamos naquela época o cabelo bem comprido, tanto eu quanto o Hermano, bem cabeludos, né? Calça de boca de sino e cabeludos, as figuras. E aí entramos no vestiário, naturalmente no time errado, aí falou, o Gerson está lá em cima quer dizer, já estava no campo, nós estávamos no vestiário embaixo, e quando nós saímos naquela porta onde entram os jogadores no campo, os dois cabeludos com aquele equipamento, o estádio inteiro começou a gritar, bicha, bicha, e a gente mais que rapidamente voltou e fugimos para o vestiário. Foi uma sensação muito, muito estranha, você ser xingado por um estádio inteiro de bicha, mas não tinha uma conotação homofóbica, não. É porque era aquela coisa do cabelo comprido, né? O cabelo comprido tinha esse paralelismo, né? Havia até uma canção de carnaval, né, que falava do cabelo comprido, né? Não me lembro mais qual é agora. Mas enfim, acho que foi por causa do cabelo. Olha a cabeleira do Zezé. Olha a cabeleira do Zezé. Será que ele é? Será que ele é? Acho que foi naquele tempo. O Iracema não teve roteiro, né? O Iracema é uma ideia que foi desenvolvido um argumento extenso. Nós fizemos uma viagem de pesquisa, onde a gente procurou as locações, onde as coisas que a gente queria contar eram possíveis de acontecer, e ele não teve o roteiro intencionalmente, porque nós não queríamos dar para os atores e não atores os diálogos, eles tinham que improvisar na hora. Nós descrevíamos o que a gente gostaria que a cena contasse, na realidade mais para o Pereio, que era o nosso ator, o nosso guia no filme, e os outros não sabiam o que ia acontecer, eles eram provocados pelo Pereio, e a cena acontecia mais ou menos como a gente imaginava que poderia acontecer ali. Muitas vezes não dava certo, né? É um filme de alto risco,
E a gente sabia, a gente contava com esse risco. Tanto é que a gente filmou numa proporção muito grande de cenas que a gente sabia que não ia poder usar, porque você também, dentro dessa forma de fazer cinema, não dá para você repetir uma cena. Se uma cena não dá certo, você esquece e tem que partir para outra. Porque quando você repete, os não atores tentam atuar. Aí fica péssimo, soa falso, entende? Ou vai da primeira vez ou não vai. E assim foi indo. O filme foi montado dessa forma. Nós tínhamos um argumento, um roteiro guia, começo, meio e fim, com as coisas que a gente queria que acontecesse, mas a gente não tinha nada específico, né? Diálogos e posições de câmera, enfim, o que a gente coloca num roteiro convencional, não tinha nada disso. O nosso roteiro era apenas um guia de trabalho. A escolha do elenco foi difícil, porque nós precisamos de dois personagens fundamentais para o filme, que é o chofé de caminhão e a menininha muito jovem, caboclinha, cara de índio, que se prostitui. O chofé de caminhão, a gente teve muita sorte, porque logo de cara a gente caiu no Pereio, porque o Pereio é gaúcho, a maior parte dos choferes de caminhão são gaúchos, então isso já ajuda muito. E o Pereio estava muito em evidência naquele momento. Ele era um ator muito conhecido, muito contestador. Estava tendo aquela peça Roda Viva, que foi massacrada pelo pessoal do CPC, Comando de Caça Comunistas. Então, Pereio estava muito em evidência como um personagem, uma posição política, um lutador. Eu me senti muito seguro em poder trabalhar com Pereio, porque eu sabia que ele ia ter a coragem de fazer esse papel e que também ia ter a coragem de enfrentar essa barra. Nós fomos para um ambiente desconhecido. Nós fomos para um lugar que a gente sabia que estava acontecendo uma guerrilha ali perto e era um alto risco. Tudo podia acontecer naquele momento, no auge da ditadura militar, né? E a menina... foi mais difícil do que eu imaginei inicialmente, porque eu vi essa menina andando na rua. Você anda em Belém ou em Manaus, você vê elas andando por ali, as iracemas. Mas quando você vai ver, a menina não fala. Nós precisamos de uma menina que tivesse pai e mãe para poder ter autorização dos juizados menores para trabalhar. E foi muito difícil achar, mas a gente depois, com um pouco de sorte, a gente nos foi indicado um programa de auditório de rádio em Belém, onde as meninas matando aula ficavam nesse programa de auditório de rádio. Quando a gente entrou lá, a gente viu a Iracema lá no fundinho, naquela cara, aqueles olhos brilhantes. Falei para o Orlando Senna, vamos falar com essa menina, é ela, né? Aí saímos para fazer um teste fotográfico, não disse o que que era, nem que era filme, nada, disse que apenas queria fazer umas fotos. E mandamos ela ir no mercado ver o peso, que era lá pertinho desse auditório onde ela estava. Demos um dinheiro para ela comprar alguma coisa. E eu fui fotografando enquanto ela estava andando lá no mercado. Aí, de repente, vem uma senhora e começa a bater e xingar ela. Eu tchá, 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 fotografando. Eu perguntei, mas o que está acontecendo aí? Ela disse, não, é minha mãe, me pegou cabulando aula. Eu falei, ótimo, então já achamos a mãe, já tem ela. E a gente acabou escolhendo essa menina depois para fazer o filme. As filmagens foram muito rápidas. Elas aconteceram em 3 semanas por várias razões. A primeira, uma razão do estilo do filme. Como eu disse, é uma vez só, é o take único, né? Vai, faz e rapidamente sai dali e vai embora. Por uma questão de segurança também, a gente não queria chamar atenção, porque era no meio da ditadura militar, no entorno daquela região estava acontecendo, era o final da guerrilha do Araguaia, havia uma repressão muito grande, todo mundo tinha medo, então ninguém queria se expor muito. E outra também por uma questão financeira, nós tínhamos um recurso muito pequeno. Esse filme foi feito para um programa de televisão e, em princípio, morrer ali, ia ser exibido na televisão e pronto. Era um programa de TV, né? Então não tinha recurso para fazer grandes coisas. Então cabíamos todos numa Kombi, ia lá, fazia cena, entrava na Kombi, tacava e ia embora. Dormia em posto de gasolina na beira da estrada e não tinha ensaio, não tinha nada, era tudo no choque, na primeira vez, daí a frescura do filme, né? Frescura no sentido do frescor, da verossimilhança das imagens, que tudo acontecia de fato ali, daquele jeito, e pumba, fazia, filmava, botava na lata, que a gente falava isso, que eram latas de filme, feito não em vídeo, né? Naquela época não tinha vídeo, era negativo, né? E esse negativo tinha que ser bem guardado, porque a gente só... era um negativo 16 milímetros que tinha que ser revelado na Alemanha, não tinha como revelar no Brasil.
Então a gente despachava isso depois de Belém para o laboratório em Munique, onde ele foi revelado. A montagem foi feita na Alemanha, em Munique, porque o filme foi revelado lá. Eu tinha uma produtora com meu sócio Wolf Gauer lá que a gente tinha estrutura para a finalização do filme. Muito simples e muito rápida também. A montagem não levou mais que 20 dias também. E com uma montadora alemã que montava os nossos filmes, a gente trabalhava para documentários, para o governo alemão, que não falava português. Então, e ela tinha uma sensibilidade muito grande para a música. Não sei se o filme tem uma trilha sonora muito bem montada, né? Um ritmo muito, muito bacana a partir da trilha que foi feita com discos que eu levei, os discos que tocavam nos puteiros lá onde a gente filmava. Eu comprei esses discos, levei para a Alemanha e montamos a trilha sonora a partir das músicas desses discos. É, de uma maneira também muito simples, muito rápida. E pumba, o filme foi rodado em outubro, em dezembro montamos e em fevereiro ele foi ao ar na televisão alemã. Quando o filme foi exibido na televisão alemã, houve um alerta lá na embaixada alemã do Brasil. Lembrar que isso foi durante a ditadura militar. O adido militar da embaixada alemã fez um protesto através do Itamaraty para o governo alemão, dizendo que esse filme não era brasileiro. E toda vez que esse filme era exibido em algum lugar, em algum festival, em algum evento, o Itamaraty mandava um aviso avisando que o filme não era brasileiro. Mas eu insistia em exibi-lo como filme brasileiro, porque o filme é brasileiro, falado em português, atores brasileiros, diretor brasileiro, por que que não vai ser brasileiro, né? E ficou esse impasse. A gente tentou várias vezes exibi-lo oficialmente no Brasil, não obtivemos autorização, ao contrário, até ameaças de sermos presos caso exibíssemos o filme, mas o filme circulou. Havia na época, no final dos anos 60, 70, um movimento de cineclubes muito forte, que era uma forma de passar pela censura, né? Não ser observado pela censura. E nós conseguimos várias cópias em 16 mm que eram exibidos no âmbito dos cineclubes. E os cineclubes exibiam nas comunidades eclesiais de base, no, nos sindicatos, no, nos grêmios dos colégios, nas escolas, e reuniões que a gente mesmo provocava e fazia em casa com os amigos. Então o filme teve uma ampla circulação semiclandestina nesse período dos anos 70. Ele só foi, vamos dizer, liberado pela censura a partir de um convite para o Festival de Brasília em 1980, que a censura permitiu a exibição do filme e ele ganhou os prêmios principais daquele ano no festival e a partir daí então ele foi liberado para exibição comercial. Alô, alô, é Marciano? Aqui é o Jorge. Olha, eu queria te avisar o seguinte: não é Jurema, viu, Tião? É Iracema. Presta atenção, Tião, viu? A Edna de Cássia, que é o nome dela, que fez o papel da Iracema, ela se formou professora. E hoje é aposentada, é uma senhora, a vovó aposentada, mas ela é costureira também, né? Ela trabalha de costureira para complementar a renda dela, né, de aposentadoria. E nós nunca perdemos o contato com ela, né? Tem um depoimento bonito dela no making of que a gente fez do filme, que está no DVD do Iracema, que está também. Eu posso dar o link para poder ver esse making of, onde ela critica, vamos dizer, ela faz as observações do ponto de vista dela hoje e o que como era na época que ela fez o filme, né? Que na época que ela fez o filme ela não se enxergava como índia, né? Ela tinha um preconceito contra o personagem índio, tanto é que nas cenas finais do filme tem uns índios com óculos escuros achando que estavam disfarçando a condição de índios e ela tinha que servir, ela era uma garçonete numa lanchonete de beira de estrada e eu pedi para ela servir os índios. Ela se recusou a fazer isso, chegou a chorar de raiva que não queria, que ela não ia servir índio. E ela aparece chorando no filme, ela estava chorando justamente porque levou uma bronca, porque não queria fazer a cena. E ela vendo hoje,
essa cena, ela mesmo se critica. Imagine eu, uma índia, não querendo servir os índios, ter preconceito contra índio, né? O filme Terceiro Milênio é um dos filmes que eu gosto mais, que eu fiz junto com o Wolfgauer. Ele acompanha um senador amazonense, Evandro Carreira, que em 1980 se candidatou à primeira eleição livre, no final do regime militar, ao governo do estado do Amazonas. Essa viagem de campanha eleitoral dele começa quando o rio Amazonas entra no território brasileiro, na fronteira Brasil-Peru-Colômbia, e a gente acompanhou uma viagem que demorou mais ou menos um pouco mais de um mês, em todas as aldeias, tanto de caboclos quanto ribeirinhos e aldeias indígenas também, que na época nem votavam, mas ele foi lá conversar com os índios. E esse senador, ele tinha um jeito muito interessante, muito, muito amazonense mesmo, de lidar com as pessoas e de comentar as coisas. E ele era um visionário, ele já levantava a questão da água, a questão da exploração errada da floresta, da questão da proteína vinda dos peixes e da exploração da várzea para a agricultura. Ele falava isso de uma maneira muito histriônica, muito engraçada, e ninguém levava ele a sério. Ele não era tido como uma pessoa séria em Manaus. Mas eu levei ele a sério, né? E quando a gente exibiu o filme, as pessoas riam e falavam: mas por que você fez um filme sobre esse louco? E não tem nada de louco, né? Vendo o filme hoje, a gente vê que tudo aquilo que está no filme são problemas seríssimos e que hoje são muito mais graves até do que eram na época. Daí o nome do filme, O Terceiro Milênio. O documentário Ensaiando Brecht surgiu a partir de um convite do Instituto Goethe do Rio de Janeiro, que convidou um diretor alemão chamado Palit, que foi um aluno do Brecht, né? E era o diretor mais especializado em Brecht, inicialmente da Alemanha Oriental. E ele veio para esse a convite do Instituto Goethe para trabalhar com um grupo brasileiro chamado Grupo Tapa. E eles trabalharam juntos uma peça do Brecht, e que esse diretor não falava português, então tudo era feito com tradução simultânea. E aí foi muito interessante o grupo Tapa desenvolvendo junto com ele. Ele estava interessado em saber como é que o grupo trabalhava Brecht aqui no Brasil, e os brasileiros estavam interessados em saber como é que um diretor brechtiano puro trabalhava o Brecht na Alemanha. Então eles montaram isso junto. Foi uma montagem bem interessante que eu registrei nesse documentário. É com uma fruta, um suco de laranja, que eu mesmo espremo, normalmente mamão, um iogurte, um pão com mel. Só isso. Quem me ensinou a ler foi a minha professora do pré-primário. Eu acho que o nome dela era Maricota, que era o apelido que a gente chamava ela lá. É no Instituto Mackenzie que eu fiz o pré-primário. E eu me lembro até hoje que tinha um caderno de caligrafia, que eu tenho até hoje, que eu fazia as letrinhas todas redondinhas, ainda com lápis. A gente usava caneta tinteiro, pena, mas a pena era só depois do segundo ano. No primeiro ano tinha que usar lápis. Se quiser abrir a cortina, você vai ter um pouco mais de luz. Ó.